chance to show that you can be. Well, open your eyes and see the way I see. Cause all that I want is for you to be happy with me. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu sou o Fábio Rios e você está no Viajar em Família. Hoje você vai conhecer o Hello Park, que fica aqui em São Paulo, o SP Market, o primeiro parque interativo multimídia do Brasil. E já te adianto que ele tem em vários lugares do mundo, mas hoje você vai conhecer o de São Paulo. Quanto custa? Dicas antes de visitar o parque. Deixe seu joinha, considere inscrever-se aqui no canal e vem viajar em família com a gente. Chegamos aqui no SP Market, que é onde fica o Hello Park. O estacionamento é o do shopping, até 2 horas R$17 e por hora adicional R$3. Nós estamos no Sem Parar, mas não quer abrir para nós não. Aí abriu, vamos lá. E aí a gente veio aqui no shopping, que é o Hello Park, né, aqui no shopping. O parque funciona todos os dias da semana, porém os horários são alternativos, podendo ser das 11 às 19h30 ou das 11h30 às 18h. Sugiro que consulte o site do parque antes de fazer a sua visita. Além da família Rios, nós também temos alguns convidados especiais. Tô com gente. Eu já vi. Eu vou mostrar esse moleque. Esse menino de laranja aqui. Esse menino de cinza. E esse menino de amarelo, que é a coisa mais fofa. Já chegamos aqui em frente ao Hello Park. É importante destacar que você vai descer do estacionamento, você vai atravessar uma loja e depois você vai passar por dentro do shopping. E aí vão ter placas indicando o local correto para você chegar até o Hello Park. Você pode comprar ou aqui na bilheteria ou você pode comprar online. Aqui você consegue comprar com menos de 2 horas de permanência dentro do parque. Então você consegue comprar 30 minutos de brincadeiras. Eu vou deixar todos os preços aqui para que você saiba quanto custa tanto aqui quanto online. O ingresso aqui na entrada para 30 minutos o adulto paga R$39 e o infantil R$49. Uma hora o adulto paga R$59 e o infantil R$69. E 2 horas de brincadeiras, adulto R$79 e o infantil R$89. Crianças até 2 anos não pagam e online o preço é o mesmo. Quando você chega, você troca o seu ingresso online e pega uma pulseirinha para entrar no parque. Olha quem tá aqui com a gente, o Joque. Vai. Olha lá, quantas operações o Hello Park tem no mundo? 40 operações, é uma empresa grande. É um parque de diversões bem conhecido no mundo todo. Na entrada, você tem que criar um avatar. Então você vai com a pulseirinha aqui nessas telas e você cria o seu avatar. O Joaquim tá criando um ET. É. É um ET? Você vai criar? Ó, que bonitinho que eu fiquei, ó. Ah, é, continuar. Tá bom, não vou fazer muita coisa aqui não, ó. Terezinha, vai Terezinha. Não, vai Terezinha não. E abaixar. Então vai. Fábio, vamos começar nossas viagens. Quando você chega, você já dá de cara com o Hello Park. E aí as crianças já têm uma primeira brincadeira interativa ali atrás. Você passa a pulseira aqui. E aí o seu avatar começa a navegar aqui, nadar dentro da água aqui na parede. E aí você pode fazer um desenho, pintar, escanear ele ali. E aí ele vai passar na parede também. O que é muito legal. Já nessa atração, você precisa encontrar os peixinhos pela cor. E aí você vai batendo na parede e vai contabilizando uma pontuação. E aí você muda de fase, ó. Ó, uma baleia bem grande lá, ó. Encontre um objeto, que é uma luneta. E aí a criança tem que encontrar a luneta, encostar na luneta e aí começa a contar quantos você encontrou. O parque também disponibiliza algumas mesas para você fazer uma festa. Por exemplo, aqui você pode fazer a sua festa de aniversário e já está preparado para alguém fazer um aniversário. E aí são vários ambientes, não tem só esse não. E olha que legal a projeção em cima da mesa. Outra sala de parabéns, ó. Muito legal. E esses são os projetores, olha. Deve ser uma fortuna um negócio desse. Mas fica sensacional, ó. E é interativo, olha que legal. Olha.
que legal. Também tem aqui o Hello Café. E aí você tem pipoca, você tem refrigerante, você tem suco, balas, chocolate. Tem aqui uma bomboniere e as crianças gostam. Eu vou ver se eu consigo o cardápio e vou deixar no Instagram, no arroba Viajar em Família. Então se você quiser saber os preços que são praticados aqui dentro do parque, é só ir lá que vai ter uma pastinha no Stories sobre isso. Essa atração é uma rampa interativa. Quando você escorrega, a projeção responde com as águas para os lados, peixes, entre outros. E o objetivo é auxiliar no desenvolvimento da coordenação dos movimentos e a parte de fantasias da criança. E nesse mesmo ambiente, existe uma piscina de bolinhas que, além de se divertir com ela, as crianças podem jogá-las nas paredes, interagindo com um jogo que pode ser uma missão para salvar a cidade de monstros ou uma batalha com alienígenas. A atração busca desenvolver precisão, coordenação de movimento e tempo de reação das crianças. O Pietro pirou nessa atração, que é o chão interativo. As crianças podem brincar de gol a gol até cansarem. Já aqui, você vai montar o seu bloquinho, ele vai ser escaneado e depois ele vai aparecer aqui na parede interativa, junto com seu avatar e aquilo que você criar, ó. Esse aqui foi o último bloquinho criado, que legal. A criança, ela constrói e depois ela assiste o seu brinquedo, a sua construção na parede interativa. Trampolim interativo. Essa é uma das atrações que torna a criança em um herói e deve superar obstáculos, lutar contra monstros, coletar estrelas e ganhar pontos. E para fazer tudo isso, eles precisam usar apenas um trampolim e terá que pular de verdade. Aê! Bota o dentinho! Essa atração é o Robocubes. A criança, ela vai criar uma parede, então cada bloco desse é como se fosse um bloco de um tijolo mesmo, e aí ele constrói uma parede interativa, e os carrinhos andam por cima da parede, e é super legal. Ó, o Joaquim tá aqui construindo essa parede. A bolha interativa é um jogo de pulos e saltos, em que o personagem, nas projeções, repetem todas as ações das crianças. A tarefa é pular e acenar com as mãos para completar a missão. Além de se divertir muito, a brincadeira desenvolve coordenação do movimento e tempo de reação. Muito divertido, mas o Pietro gostou mais de ficar pulando. Não ficou muito preocupado com as projeções. Essa daqui é uma das salas que você pode comemorar o aniversário do seu filho aqui no Hello Park. Mas eu quero aproveitar esse ambiente mais tranquilo para dar algumas dicas. A primeira é, se você precisar trazer alguma alimentação, alguma bebida para as crianças, você pode. Não existe uma revista que te proíbe disso. Outra coisa, nós fizemos o pacote de 2 horas. Agora nós estamos com 1h24. As crianças estão se divertindo bastante, mas para conhecer o parque, em 40 minutos já foi o suficiente, porque ele não é muito grande em espaço físico, mas ele é bem interativo e bem bacana. Pietro super se divertiu, achei que ele não iria brincar muito, mas ele super se divertiu. A Marina também, o Joaquim, o Rafa, o Fi. As crianças curtiram bastante e eu acho que é super válido um passeio aqui com as crianças. O Hello Park foca nas brincadeiras para desenvolver a criatividade das crianças. Criatividade, inovação e desenvolvimento. Então, as crianças se divertem, brincam bastante e se desenvolvem. Acho que isso é fundamental. E a gente, por muitas vezes, busca isso, né? Em diversos parques. A Marina está lavando os prédios aqui ao fundo. Olha ela aqui, ó. Vai que você consegue, ó. Ele tá bem sujo, ó. E ela tá lavando, ó. Que legal. E tá ficando limpo, ó. Onde ela passa, vai ficando mais limpo, ó. Que bacana. E o avatar dela acabou de passar aqui, ó. Antes de você ir embora, você já tem uma lojinha que você pode consumir alguns souvenirs aqui do Hello Park. E se você passar das 2 horas que você contratou no início, você pode ficar mais tempo, mas você vai pagar R$1 por minuto por pessoa. Então se você ficar 10 minutos, você vai pagar R$10 por pessoa.
Caso você queira almoçar próximo ao parque, existe um madeiro parede com parede com Hello Park. E é uma opção deliciosa e prática. Mas caso prefira outras opções, o shopping conta com a praça de alimentação com muitas opções gastronômicas. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já considera novamente inscrever-se aqui no canal, deixar seu joinha. Até a próxima. Fiquem com Deus e vem viajar em família.